Curitiba. Vamos lá então. Estamos a gravar em 1080 pixels, 25 quadros por segundo. De câmara à cabeça. p 25 fps. Adcam. A beautiful sunny day. Num belo dia de sol. p 25 fps. Fun. Oh dear. That was fun. Isso foi divertido. Isto é de câmara à cabeça, tal como acontece, é gravado, nada é ocultado. This is Edcam. Nothing is hidden or hidden, não sei, acho que é hidden. Anyway. This is IRL.
Never mind. This is real life. Reality. Never mind my English. Sorry.